Olá, está no ar mais uma edição do programa TV UAB. Veja os destaques. Prazo para adesão de advogados ao sistema Super Simples termina no dia 30 de dezembro. Tribunal de Justiça faz apresentação do portal do advogado à UAB Piauí. E mais, 15 de dezembro é comemorado o Dia da Mulher Operadora do Direito. No programa de hoje, três representantes da presidência da Ordem falam da data, das conquistas e dos desafios da mulher advogada. Após batalha de mais um ano, foi aprovado pelo Senado Federal, em julho de 2014, o sistema Super Simples para a advocacia. A UAB alerta que o prazo de adesão ao sistema termina no dia 30 de dezembro. Veja na reportagem. A noite do dia 17 de julho foi histórica para a advocacia. O Senado Federal aprovou, por unanimidade, a inclusão da atividade no Super Simples, sistema de tributação simplificado para micros e pequenas pessoas jurídicas. O Conselho Federal da OAB conseguiu uma vitória expressiva no sentido de incluir a advocacia em um sistema simplificado de arrecadação de tributos. O que é que isso significa? Que em apenas um carnê, apenas uma guia, serão recolhidos todos os impostos e contribuições federais e municipais que incidem sobre a prestação de serviços de advocacia. Nesse caso, para o profissional ter o benefício, basta que ele abra a sua sociedade na OAB, ele vai ter que se recorrer dos serviços de um profissional contábil para poder conseguir o seu CNPJ e com isso poderá fazer a opção junto à Receita Federal para ingressar no Simples. O Super Simples beneficiará principalmente o jovem advogado, que possibilitará, com pouco custo, constituir empresa e dar funcionalidade e acesso a esses benefícios. A carga tributária média pela opção do Simples, ela cai de 16,33% para aproximadamente 4% na primeira alíquota, 5% na primeira faixa, 5% na segunda faixa e assim por diante. Então, é um ganho real para aquelas sociedades que faturam até 10, 15 mil reais por ano. Ela simplesmente economiza um mês de faturamento ao final do ano. É uma conquista bastante importante da advocacia. A OAB alerta aos advogados que queiram aderir ao sistema Super Simples que o prazo termina dia 30 de dezembro. Na redação original da Lei Complementar 123, não havia a previsão das atividades de prestação de serviços, apenas atividades relacionadas ao comércio e produção industrial. Sobreveio uma alteração 5 anos depois, incluindo os profissionais contábeis, e somente agora no ano 2014, com intervenção da OAB, intervenção do Conselho Federal, na pessoa do nosso presidente Marcos Vinícius, houve todo um trabalho político de ampliação das empresas, dos setores industriais, comerciais, a possibilidade de inclusão de novas atividades no Simples e dentro dessas novas atividades foi incluída a advocacia. O ano de 2015 começa com uma boa notícia para os advogados do Piauí, a implementação do Portal do Advogado. O portal permitirá que os advogados tenham acesso aos processos pela internet. Detalhes na matéria. Uma reunião entre o juiz auxiliar da presidência do Tribunal de Justiça do Piauí, Paulo Roberto de Araújo Barros, o juiz auxiliar da Corregedoria José Ayrton Medeiros, o secretário de Tecnologia da Informação e Comunicação do Tribunal de Justiça do Piauí, Lúcio Brígido Júnior, e o presidente da Comissão de Informática da OAB Piauí, aconteceu na manhã da segunda-feira, 15 de dezembro, para apresentar o funcionamento do Portal do Advogado. Esse já era mesmo um anseio da classe dos advogados, a possibilidade deles poderem acessar os processos nos quais eles militam. E o Tribunal de Justiça também vinha de muito tempo se preocupando com isso, para possibilitar o acesso e facilitar a vida de todo mundo. Então, para nós, é uma conquista muito grande, um marco histórico no nosso tribunal. O Portal do Advogado é uma iniciativa da presidência do tribunal e da corregedoria, que por meio de seu serviço de informática, elaborou um sistema informatizado pelo qual o advogado vai, após um cadastramento,
ter acesso a todos os processos, quer que ele seja vinculado, quer não. Hoje, para o advogado ter acesso, por exemplo, a um processo em segredo de justiça ao qual ele é vinculado, ele precisa se deslocar até a vara, até a unidade, às vezes no interior do estado, até 800, 900 quilômetros. Após a implementação desse serviço, o advogado do seu escritório vai poder ter acesso à íntegra do processo ao qual ele é vinculado. A OAB Piauí tem acompanhado todo o processo de criação e implementação do portal do advogado. O advogado vai ter uma maior comodidade para ter acesso, inclusive, dos processos em segredo de justiça, das peças, das sentenças, dos despachos, ou seja, de todos os atos processuais. O tribunal trabalha, a OAB trabalha para e passo com a equipe de desenvolvimento de software do tribunal para que esse sistema fique cada vez mais propício para os advogados, ou seja, o sistema fique mais à vontade, o advogado fique mais simples o seu atuar. Durante a reunião foram pontuadas questões técnicas que serão ajustadas. No começo do ano de 2015, o portal estará online para agilizar a vida profissional do advogado. Hoje, na reunião que a gente teve com a OAB, a Corregedoria e a Presidência, eles nos passaram o dever de casa. E esse dever, nós vamos trabalhar arduamente para poder concluir o portal e deixá-lo como foi exposto aqui, né, como vai ser demandado. E da forma como está, ele vai permitir que os advogados eles não venham mais aos balcões da Justiça para pegar um simples extrato do processo ou que só tiver alguma decisão que já está prolatada no processo, digitalizada, disponível no sistema e que agora vai estar disponível para ele também. No próximo bloco. 15 de dezembro, Dia da Mulher Operadora do Direito, é comemorado em todo o país. De dezembro é comemorado o Dia da Mulher Operadora do Direito. A TV OAB conversou com três representantes femininas na presidência da Ordem Piauiense: a vice-presidente Eduarda Miranda, a diretora financeira e presidente da Comissão da Mulher Advogada Geórgia Nunes e a presidente da Caixa de Assistência dos Advogados do Piauí, Edinan Coutinho, sobre o que representa a data e os desafios e as conquistas da mulher advogada. Nós, mulheres, merecíamos esta data da mulher advogada, da mulher da carreira jurídica. Nós batalhamos muito para termos espaço e essa data só vem a consagrar todo um trabalho, todo o esforço que foi feito pelas mulheres que exercem a advocacia. A cada dia que passa, a mulher ocupa mais e mais o seu espaço no mercado de trabalho, e especialmente na questão jurídica, né? Porque antigamente não se via muitas mulheres atuando de forma tão forte no mundo jurídico, a não ser nas carreiras já constituídas, né? No judiciário, no Ministério Público, enfim, a mulher sempre buscava o emprego como aquela garantia, aquela maior segurança. De uma década para cá, nós já percebemos uma mudança bastante forte no que diz respeito à atuação da mulher como profissional liberal do direito. Já é um dado estatístico comprovado que nós, mulheres, ocupamos mais de 50%, bem mais de 50% das cadeiras nos cursos de direito. Então, é importante a gente valorizar essas mulheres, as mulheres que fazem parte dessa categoria de operadores do direito, dentre as quais estão as mulheres advogadas, que têm se mostrando cada vez mais no mercado. Entre as operadoras do direito, nós temos muitas mulheres que optam pela estabilidade do concurso público, pelas carreiras na magistratura, pela carreira no Ministério Público, pela carreira na defensoria, nas procuradorias, na advocacia pública em geral. Embora a gente venha demonstrando ao longo dos anos a nossa competência,
a OAB não vinha olhando as mulheres da forma que nós merecíamos este olhar. E o nosso presidente, doutor Marco Vinícius, com o William, Eduarda e os demais conselheiros federais foram muito felizes quando aprovaram essa cota de 30%. Nós vamos demonstrar que temos competência para gerir ordem, para administrar ordem, tão bem quanto os homens. Percebemos que dentro desse índice de 50% de pagamento de anuidades, a mulher não chega a ocupar 15% dos cargos políticos da ordem. De maneira que com a cota nós poderemos realmente formar, constituir as chapas e concorrer às eleições de maneira mais equilibrada. Acredito eu que temos mulheres extremamente preparadas no Brasil inteiro, e nós certamente poderemos fazer uma gestão muito mais presente, mais atuante, com esses pré-requisitos que as mulheres têm, as mulheres advogadas têm, como normalmente muito combativas, mas extremamente sensíveis, humanas e com um poder de organização muito grande. Nós também somos, dentro da advocacia, mais de 50% de mulheres. Então, a gente precisa se sentir representada nos órgãos de direção da categoria. E, particularmente, eu entendo que a mulher tem um carinho especial, tem uma atenção especial e exerce a política institucional de forma diferente. Aqui no Piauí nós temos grandes exemplos de mulheres que trilharam e trilharam bem o caminho na gestão da ordem. Nós já tivemos uma mulher presidente da ordem. Nós temos uma vice-presidente hoje, que já foi presidente da Caixa de Assistência por 2 vezes. Nós temos hoje uma presidente da Caixa mulher, que também já foi tesoureira, cargo que a gente ocupa hoje. E nós temos 50% de participação feminina nas diretorias. Isso garante um debate diferenciado. Foi isso que nós conquistamos para o Brasil todo. Eu vejo como uma dessas que nós temos que hoje demonstrar. Nós já galgamos o espaço, nós temos os cargos e a gente é testada o tempo todo. Então, o momento é de mostrar a competência, que o trabalho da mulher não é o trabalho caro, que se diz muitas vezes, mas que o trabalho da mulher é o trabalho produtivo, que vai dar resultado e que os espaços que nós ocupamos, os cargos hoje ocupados por as mulheres, terão êxito tão bem quanto os homens, ou, como eu bem disse desde o início, ou até melhores. Eu acho que é fundamental para ela mostrar a sua competência. Ela vem agindo com competência, mas ela tem que ter esse reconhecimento, ela mostrar e receber o reconhecimento, ocupando mais cargos de poder, mais cargos de gerenciamento. Eu estenderia não só da advocacia, mas para todas as áreas. Eu acho que um dos grandes desafios da mulher é esse de ter o reconhecimento da sociedade como uma pessoa competente, uma pessoa que faz a diferença e é boa em gestão. O desafio da mulher advogada, o desafio da mulher que atua na área do direito, não é muito diferente do desafio de todas as outras mulheres. Aquelas que têm que trabalhar, que saem de casa todos os dias para conseguir o seu espaço e para conseguir o seu ganha-pão. A principal diferença que eu vejo em relação às demais mulheres é que nós vivemos num mundo ainda dentro do direito tomado por homens. Então, a participação da mulher ainda é vista com restrições ou algumas mulheres ainda se sentem intimidadas por estar num ambiente eminentemente masculino. Alguns companheiros dessas mulheres também se sentem incomodados por isso. Quando a gente garante uma maior participação de mulher e mostra que esse espaço também é feminino e que ele vai ser ocupado por mulheres, fica mais fácil lidar com igualdade de gênero, com tratamento e com participação próxima, semelhante de homens e mulheres. Então, o nosso desafio é esse. É lidar nesse universo masculino sem perder a sensibilidade, jamais.
O programa TV UAB fica por aqui. Lembrando que para participar é só enviar sugestões para o e-mail tvuabpi@gmail.com ou acessar as redes sociais pelo Twitter, @OABPI, ou no Facebook, OAB Piauí. O nosso programa vai ao ar todas as quintas-feiras, com reprise às sextas-feiras na TV Assembleia.